No máximo, em atletas, na Olimpíada de Saltos, pode entrar 136 atletas para disputar todas as provas de saltos ornamentais. Depois da Copa do Mundo, que foi a última eliminatória, e a Ingrid foi em 24º, né? E entravam da Copa do Mundo as 18 melhores. De 19 em diante, a gente ficou no aguardo da repescagem, tanto ela como o mundo inteiro em outras as provas. Eu já estava bem confiante, assim, mas ainda faltava ter a confirmação. Não saía a resposta, eu ficava, ai meu Deus do céu, será que já saiu e eu não conseguia, né? Não tá querendo contar. Mas aí eu fui treinando assim mesmo. E aí saiu hoje, eu tô muito feliz. No individual, são 5 saltos de grau de dificuldade livres. Ela fez a transição de juvenil para adulto. Juvenil fazia 4 saltos só, não fazia os 5 livres, né? Então, no Pan-Americano, ficou muito em cima, nós colocamos duplo meio mortal para trás, na posição carpada. Tava meio receoso ainda dela, porque um salto novo para apresentar assim no Pan-Americano, todos os atletas passam por isso. Ficou nervosa, salto novo, acabou abrindo antes da hora do salto, piscina fechada, a gente está acostumado em piscina aberta, então tem vários fatores. Olha lá. Agora esse salto vai para 10. E se ela entrar com esse entradão, assim, a série dela? Outro dia ela fez um treinamento na semana passada que eu falei para ela assim, Ingrid, antes da gente subir o salto, eu falei assim, Ingrid, você fez 4 saltos dignos de final olímpica. Só que a gente falta um saltinho, um quinto. Sem esse a gente não vai a lugar nenhum. Aí 2 dias depois ela tirou esse salto. Então quer dizer, agora, com a série completa, ela tá no treinamento do jeito que ela tá no individual, se ela competir na eliminatória do jeito que ela tá saltando, nos treinamentos aqui, com esse salto, já tirou aquele peso de faltando o quinto salto, a gente vai brigar para entrar na semifinal e na final. Saiu o resultado da Ingrid, né, na quarta-feira. Fiquei muito feliz por ela, o meu resultado. Vai sair essa semana, até sábado, eu creio, né. Espero que saia logo, né, pra não ficar treinando meio que assim à toa, né. Porque é difícil, né, ficar treinando. E espero que saia logo pra já treinar com um objetivo concreto, entende? E tô lá, tô na torcida, eu e minha família, meus colegas. Pensar que conseguir esse fato, poder estar no grande evento, seria uma coisa bem inédita para o Brasil, para a nossa modalidade, né? Só saber que ele está ali beirando uma Olimpíada, que ele tentou e que por detalhes só não está dentro, mostra que estamos no caminho certo e que estamos muito perto de alcançar isso para o próximo ciclo, né? Transformar isso que agora não se tornou numa realidade, uma super realidade daqui a 4 anos, né? Nada, bola para frente, a vida de atleta é isso, continuar trabalhando e uma coisa eu tenho certeza, é que ele está fazendo um bom trabalho. E estou feliz, claro que eu queria mais, mas não depende só do resultado que ele teve agora e da colocação, depende um pouco da sorte, da inscrição dos países, né? E a última hora fizeram o seu listado e às vezes dá e às vezes não dá, no esporte é assim. Não consegui dessa vez, né? Entraram só 3, eu fiquei em 5º lugar, né? De 18º para 23º, fiquei em 5º lugar. E entrou até o 21º.
Mas tá bom, né? Isso é competição, isso é esporte.